O tempo passa para todo mundo. E esse é um vídeo para celebrar a vida. 40 lendas vivas, atores, cantores, apresentadores da TV que passaram dos 90 anos e ainda estão conosco. Mas curte, se inscreve no canal, aperta no sininho, bloco social, cheio de orgulho, começando. Thank you.
Música.